gente! Já montaram a árvore de Natal? Então vamos lá! Eu quero que vocês vejam algumas dicas antes de montar a de vocês, tá bom? Comprei essa aqui, tem 1,5 m de altura, comprei pela internet, chegou super rápido com 2 dias. Comprei pelo Mercado Livre. Ó, primeira coisa, eu quero ser rápida para não tomar o tempo de vocês. Primeira coisa que eu gosto de fazer é colocar um festão por dentro para encher esses buracos aqui. Não esquece de ligar o pisca-pisca antes de colocar, para você saber dosar aqui as luzinhas, entendeu? Para colocar elas mais simétricas. Outra coisa, não precisa ficar dando volta por ela toda, porque na hora de você tirar, vai sofrer. Coloca mais pela frente, você vem com ele e volta. Vai fazer tua árvore ficar bonita são os laços, invista nas fitas, entendeu? Eu sempre coloco laçarotes, dessa vez eu não vou fazer isso, eu vou colocar as fitas mais soltas. Tá usando muito agora é árvore com neve, né? E elas são super caras, bem mais cara do que uma árvore dessa. Vamos fazer a nossa neve. Olha só, tinta PVA branca, a base d'água, aquela tinta de parede com bicarbonato de sódio. Não tem uma quantidade certa, eu coloquei 1 colher de sopa de tinta PVA para 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio. Misturei. Se você achar que tá grosso demais, você põe um pouquinho d'água. Mas se não, deixa grossinha, porque não pode ficar mole. Tem que ficar durinha, né? Outra coisa, não vem com pincel pincelando, não. Você vem dando batidinhas, ó. Já nevou por aqui. Agora vamos colocar as fitas, né? Peguei um pedacinho de arame. Dependendo da fita, dá pra você usar sem o arame. Dá pra torcer sem ele. Vamos ver se dá para colocar aqui sem o arame. Uma ordem certa para você colocar as fitas, vai a olho. Importante elas ficarem um pouquinho assim fofinhas na hora de você colocar aqui, ó, de dar a volta. Essa daqui é outro material, ela é diferente. Essa daqui eu vou precisar colocar o ferrinho. Thank you.
esse ano eu comprei essas bolas aqui pra colocar. E eu vou aproveitar as que eu já tinha dos outros anos. Essa daqui eu reformei. Eu vou deixar vocês com o vídeo pra vocês verem como eu fiz. Aqui eu fiz da mesma forma também. Elas já estavam bem velhas, desgastadas. Eu fiz essa reforminha. Gente, árvore de Natal, o nome já diz, é enfeitada. Ela tem que ser muita, muita coisa. As pessoas às vezes falam, né? Ah, você tá igual uma árvore de Natal, porque tá muito enfeitada. Esse ano eu não vou colocar vermelho, que eu tenho colocado sempre. Esse ano eu não quero. Eu quero ela toda dourada e prata. Outra coisa também, não, isso aqui é muito grande, tá vendo? Essa cordinha. Eu não acho que fica bonito. Eu gosto de enrolar. Fiz essa saia aqui, ó. Quando eu quero, eu uso do lado vermelho, com as bolas vermelhas, e quando eu quero, eu uso esse douradinho para fazer o acabamento aqui. E aí, se animou para montar a sua? Beijo!